Olá a todos vocês. Bom, gente, o vídeo que você virá faz parte do curso de teologia. Se você quiser estudar comigo, na descrição do vídeo tem o meu contato. Já que você já estudou e fala, pô, professor, eu gostei dessa aula, eu queria adquirir. Só entrar lá no meu site ou em contato comigo e você pode adquirir todas essas disciplinas avulsas, tá bom? Um abraço. Vamos falar um pouquinho dos animais. De todos os animais limpos, preste atenção aqui, gente. Gênesis 7, 2. Algumas pessoas dizem que quem escreveu o livro do Gênesis foi Moisés. Aí eu pergunto, poderia Moisés implantar algo que veio existir com ele? Uma cultura que veio por intermédio dele? Ou Moisés pôde aceitar um costume antigo que lhe antecedia para implantar no registro do Gênesis? O que vocês acham disso? Resumindo, vou explicar o porquê. A lei de animais puros e impuros surge em qual momento do registro bíblico? Levítico 11. Lá em Levítico, né? Isso antes das pragas ou após as pragas? E depois das pragas. Hã? Depois das pragas, né? Aí entra, aí nós estamos em Gênesis, capítulo 7, versículo 2. Estamos falando de um dilúvio. Aí entra dizendo o seguinte versículo. E todos os animais limpos. Para aqui. Para aqui. A distinção e a separação. Os animais limpos tomarás para ti 7 e 7. As pessoas dizem o quê? Que era um par de animais? Não. Par de animais impuros. Animais limpos eram 14. 7 machos e 7 fêmeas. Era animal dessa, gente. De todos os animais limpos, tomarás para ti 7 e 7. O macho e sua fêmea. Mas dos animais que não são limpos, 2. O macho e sua fêmea. Tá? Se o dilúvio do Gênesis foi universal, então surge um grande problema científico em relação à capacidade da arca para transportar todas as espécies de animais, agora quero saber, da Terra. Vamos lá. É o seguinte, o dilúvio, se o dilúvio foi universal, logo, antes que houvesse a destruição do planeta Terra, teve que vir animais para entrar na arca, para serem preservados, que é o que diz o texto bíblico, né? Então, tinha que vir aniversar os animais, toda a Terra. Terra. Olha uma pergunta. Quanto tempo os senhores pensam que leva um animal, uma espécie de animal, para chegar onde nós estávamos? Não é só o tempo de levar, as condições. E tem o seguinte problema, tem animal que é de certa região e ele só vive naquela região, ele não tem como viver em outra região. É específico daquela região, ele não nasce, não tem aquela espécie em outra região. Então já quebra a universalidade. O que que acontece? Até os pais das igrejas, como Agostinho, reconheceu essa dificuldade e lutou com tal cenário. Com a descoberta do novo mundo e sua multidão de novas espécies, o problema se tornou ainda mais agudo. Porque, veja bem, gente. Vamos colocar, ó, eu vou apelar. Professor? Oi. Eu ouvi o que a Tamiris falou aí, em qual momento, porque a gente entende a ciência, houve um momento onde você tinha a chamada Pangeia, era um continente só. A narrativa bíblica não traz essa separação das terras continentais. Em qual momento isso houve? Né? Há uma teoria, né,
que a separação das terras aconteceram durante o dilúvio universal. Isso pode explicar como os animais chegaram até Noé. E foi essa pergunta que a Tamires, se não foi a Tamires que fez aí. Vamos pegar esse assunto, então. Vamos pegar esse assunto, vamos lá. Vamos colocar, então, ó, vamos colocar que tinha como os animais atravessarem. Beleza. Ok. Ok? Beleza. Desrespeitando tudo isso, mas vamos lá. Agora vem a pergunta. Eu vou apelar aqui, tá? Na Arca de Noé, caberia em torno de 100 mil espécies. Caberia, gente? 100 mil. Não, realmente não caberia. A gente entende a limitação do espaço físico. Tá, agora, né? Eu vou perguntar. Tá, aí houve o dilúvio universal. De onde surgiram as outras espécies? As bilhões de espécies que existem no mundo, gente. Da arca, que não poderia ser. Por isso que o dilúvio não é universal. Da onde surgiram as outras espécies? Aqui não caberia 10 mil espécies dentro da arca. Chega um absurdo de eu já ouvir, né, nas argumentações que defendem o dilúvio universal, de que as demais espécies foram evolução das espécies da época, né? Mas, pô, é complicado, é muito pouco tempo para uma evolução. Não tem como. Fora de precipitação. Outra coisa. Deixa eu ler aqui. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Vamos lá. Estima-se que o número de espécies de animais da Terra cai entre 1,5 milhão e 6 milhões. Se a extração toda a carne estiver incluindo animais e insetos extintos, isto é multiplicado em muito mais de milhões. Mesmo um navio do tamanho de uma aeronave transportadora não poderia transportar todos esses animais. Outro problema com os animais. Outros problemas que surgem com a expressão toda a espécie de animais do planeta Terra em interpretação universal de Gênesis 6 a 8. Migração. Como os animais migraram o velho mundo para o novo mundo, como lugares como a Austrália? Ou como eles chegaram no Monte Ararat, a lugares como a Austrália, sem atravessar o oceano, sem deixar descendentes do velho mundo? A comida. Como a arca comportou a comida para todos os animais para a duração de um ano? Como 8 pessoas apenas, isto é, Noé, sua esposa, 3 filhos e noras, cuidaram de todas as espécies de animais da Terra na arca? De que jeito? E aí, professor? Oi. Professor, outra questão também. Vamos supor que a divisão de terras aconteceu durante o dilúvio, né? Então, todos os animais da Terra estariam concentrados na região da Mesopotâmia. Aí também teria problemática de como eles chegariam na América do Norte, na América do Sul, e etc, etc. É onde eu quero chegar. Agora, se você falar de espécie, que espécie? De espécie da região de Noé. Aí é fácil. Os animais, as espécies da região de Noé, da Mesopotâmia, o dilúvio local, os animais ali morar. Aí sim. Aí você preserva os outros animais em outras áreas. E sem falar, gente, é o seguinte. Eu vou continuar a leitura, para você entender. Vamos lá. Como os animais grandes se acomodaram na arca, isso incluindo animais extintos e não extintos. Os animais marinhos existentes hoje, estavam na arca? Como a vida marinha pôde sobreviver ao dilúvio? Eles foram esmagados por uma pressão de água e diluição da água do oceano com água doce? Existiu um tanque dentro da arca para preservá-los? Explicam isso para mim. Os animais marinhos. A espécie de animais marinhos, tubarão, baleia, golfinho. É, olha que é espécie, hein? É espécie, hein? Falar de peixe, então, água doce, nem se fala, então. Mas como que preservou isso na arca? Como? Tinha um tanque lá dentro? Tinha. Tá escrito lá que tinha um tanque lá para os animais marinhos? Professor. Pois não. E tem espécie ainda que de doce não sobrevive na salgada e vice-versa. Eu só estou fazendo pergunta. Continuo. Aí vamos colocar que a arca ficou lá no Monte Ararat. Lindo, bonito, maravilhoso, delicioso. Monte Ararat. Beleza. Com todos os tipos variados de animais, como eles desceram a íngreme do Monte Ararat? A hibernação. Aí entra.
Se os animais invernaram, dormiram, etc. e tal, dentro da arca, qual a razão de comida para eles, então? Para que Noé colocou comida? Porque tem gente que diz. Não porque Deus deu um som profundo em todos os animais que vão invernar. Inativo. Não, se é para ficar invernado, vai comer o quê? Gente, é onde eu quero chegar. Isso é um absurdo, não tem como. Isso não existe, impossível, não tem como. A gente queria colocar fé, poder de Deus, esquece isso. Não tem como. Aí você fala, não tem como, é o poder de Deus, volta. Para que a gente tem que trabalhar? Fala para Deus plantar uma árvore cheia de dinheiro na tua casa, colocar dinheiro na tua conta bancária e acabou. Já que Deus é tão poderoso assim. Os tipos de animais. Que tipo de animais, né, colocou na arca? Vamos ver? O livro do Gênesis registra alguns tipos como gato, aves, especificamente pombas, corvos, répteis. Todos esses animais são nativos da Mesopotâmia e poderiam ter sido recolhidos por Noé, dessa forma. Duas outras palavras para animais são usadas no relato do Gênesis. Hayá, significa animais selvagens, animais de carga, animais aquáticos. Behemá, animais domésticos, gato, ovelha, besta, patrulhas especialmente grandes. Em Gênesis 6:19, o escritor relata dois de cada espécie, mas explicitamente em Gênesis 7:2, Noé reúne animais limpos, sendo sete macho e sete fêmea. E aqueles são impuros, dois, um macho e uma fêmea. Noé também é instruído a fazer o mesmo com os pássaros. Supõe que animais limpos e impuros fossem aproximadamente as mesmas designações alimentares no tempo de Noé. O que mais tarde ocorreu no tempo de Moisés. Animais limpos, como ovelhas, gatos, cabras, foram levadas por sete para a arca. E onde alguns deles poderiam ter fornecido comida para Noé e sua família no período de um ano do dilúvio. Enquanto animais impuros, como porco, camelo, gazela, foram levados dois para a arca, mas não foram comidos. Da mesma forma, os pássaros, como pombas, que foram comidos pela Mesopotâmia, foram recarregados na arca sete, enquanto pássaros como águias, falcões e corvos foram carregados dois. Criaturas aquáticas como peixe nativo foram incluídos na lista de animais do Gênesis. No total, os animais levados para a arca podem ter sido centenas, mas provavelmente não excedeu alguns milhares. Como você... Olá a todos vocês. Bom, gente, uma equipe de gentileza para que você não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal. Acione o sininho para você receber as devidas notificações. E você também pode obter mais conteúdo, mais informações de alguns vídeos lá no meu site, no www.professorfabiosabino.com.br, tá certo? Até a próxima, sucesso e tchau, tchau!